iluminação. Peguem os objetivos. Assegurando o Alfa. Pegando o Bravo. Assegurando o Charlie. A gente pegou o Alfa. A gente tá na liderança. Pegando B. Sem obtido. Perdendo Charlie. Localizações asseguradas. Manter posto atual. A gente perdeu C. Concussão lançada. Lançando concussão. Perdendo Bravo. Ele pegou Alfa. Mina pegando de proximidade imobilizada. Pegando Charlie. A obtido. Todas as localizações asseguradas. Defender posições. Perdendo C. A gente perdeu C. Lançando fragmentação. Combate pronto para uso. Perdendo Alfa. Perdendo B. Assegurando C. Ameaça. Já. Todas as localizações controladas. Protejam elas. Não acabou ainda. Continue assim. Plantando mina de proximidade. Sua mina de proximidade foi destruída. Meio tempo. Taco, Vargas solicitando avião espião. Trocando de lado. K-19.
Capturem os objetivos. A gente se distanciou. Assegurando Charlie. Pegando Bravo. O inimigo pegou-a. Charlie obtido. B assegurado. Lançando granada. Perdendo Bravo. Ah. A gente perdeu B. Lançando granada. Tem um inimigo chegando. Acelerando B. Vários aviões espiões detectados. Bravo assegurado. Inimigos acima. Perdendo Bravo. Perdendo Bravo. Perdendo C. Assegurando Alfa. Avião espião inimigo chegando. Assegurando avião espião. Pegando C. Posso confirmar. Vai. C assegurado. Perdendo Charlie. Avião espião inimigo chegando. Pegando A. Lançando fragmentação. Objetivo da missão à frente. Tragam essa pra casa. Avião espião acima. Perdendo B. Tiro limpo. Perdendo B.